E aí pessoal, beleza? Tudo de boas para mais um vídeo? Dessa vez a dica sobre o aplicativo da Caixa Auxílio Emergencial. Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Eletrônicos LF, eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Tem muita gente reclamando do aplicativo, né? E uma solução que eu encontrei no meu caso, porque no meu aparelho ele não instala, né? Vou mostrar para você. Ele nem aparece a opção. Vamos lá buscar aqui. Caixa Auxílio Emergencial. Tá vendo? Ele não aparece aqui, né? A foto do aplicativo do Auxílio Emergencial é esse. Mas aqui, tá vendo aqui? Eu coloquei o nome e para mim não aparece. Qual a solução que eu encontrei pro meu celular? Como eu já fiz o cadastro, eu tô em análise, eu tô só verificando toda vez, né? Então, qual a solução que eu encontrei pro meu celular? Então, vamos aqui no. A minha esposa mandou para mim o link da Caixa Econômica, né? Aqui tá o link, eu vou copiar. Ok. Vamos abrir o navegador, o Chrome. Então, aqui na pesquisa eu vou entrar aqui. Aqui em cima eu vou colar o link do auxílio e vamos abrir ele. E não é só isso, né, pessoal? Como aqui já abre na página, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um atalho dessa página, como fosse o aplicativo, né? Vamos clicar aqui nas três bolinhas na barra superior do lado direito. Vem aqui adicionar a tela inicial. Ó, auxílio emergencial, adicionar. Vou fechar aqui, vamos ver que ele abriu. Aqui, tá vendo? Auxílio emergencial. Então não vou ficar precisando digitar toda vez auxílio emergencial no navegador. Ele já vai ficar como um atalho, como fosse um aplicativo, né? Vamos clicar aqui. Ok. Já abriu. Vou fazer só o teste aqui. Acompanhar a solicitação. Vamos lá, meu CPF. Não sou robô. Continuar. É o mesmo procedimento, vocês estão vendo, né? Vamos colocar o código aqui, né? Vamos continuar. A minha situação está em análise, né? Você pode ver, pessoal, muito simples. Fácil e rápido você criar um atalho como fosse um aplicativo para o auxílio emergencial, beleza? Essa é a dica, hein, pessoal? Beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal, hein? É nóis, Nalan! Fui!